moda. Tudo! Como é que é? Não é? É pique, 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 Edu. Patinho! Agora vai do lado. Aí, ó. E agora tem que acoplar. Ih, sobe essa paga. Pai, nós te agradecemos por esse momento, te agradecemos pela vida do Ian e pedimos que o Senhor o cubra com a sua boa mão, com a sua forte presença em sua vida. E que ele, ó Deus, cresça em conhecimento, em sabedoria, em obediência à tua palavra. Abençoa, Senhor Deus, o nosso neto querido e que ele possa, Senhor Deus, crescer debaixo da tua proteção e da tua orientação. Abençoa com ele, ó Deus, o Claudinho, a Michele, a Alice e o Edu. Que eles sejam abençoados pela vida do Ian. Em nome de Jesus, nós te agradecemos. Amém. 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 Então, assim, não vai pegar um notebook. Oi? Pra mim.